Eu sempre fui mesmo da pá virada. Safada, fada, fadada. Maria Alcina... Oi! Com vocês, Maria Alcina! Muito obrigada! Ei! Que Ai, muito obrigada por ter recebido o nosso convite e por ter aceitado estar na nossa presença e correndo esse perigo. <laughs> que delícia! Eu quero correr perigo, eu quero o mundo, tem uma música assim, né? E Maria Alcina, pra começar com esse clima de ping-pong, cantora ou performer? Cantora? Roupa ou fantasia? Fantasia. Realidade ou ficção? Ficção. Fricção. fricção, fricção, fricção com fricção, aí oh, fica uma fricção, Nossa. aí dá aquele calor Gostei da, da, da bacurinha, orgasmos aí... um mil, né? Aí vira Maria Alcina, A Maria, Alcina. A Maria Alcina. E deu no que deu, né, gente? Ah, oh, imagina tá dando no que está tá dando. E aguarde na próxima que eu vier aqui, já vou entrar ali cantando e trazer o leque da bacurinha, tudo. Tudo. Ah, vamos fazer, gente. Eu não sei. Na próxima eu tiro o leque da bacurinha. Oi. Na próxima, eu tiro o leque da bacurinha. É verdade. Não Inclusive. É uma... Eu vou subir aqui no mesmo. <laughs> Inclusive, que eu queria saber o que, que positivo, exatamente Deus é a bacurinha caramba. e se todo mundo tem bacurinha. Ah, todo mundo tem bacurinha, porque, na verdade, essa música ela é do folclore, né? É o pastoril do velho faceta. Então, ele pega o bacurim, né? O bacurinha, o, é, o porquinho, né? Da, da, lá ah, no um Nordeste. Porquinho. E ah, aí a é duplo susto. sentido, porquinho. canta um trechinho pra gente, papai, mas que calor! Calor na bacurinha! Calor não é na sua! E aí papai, só é na minha. Lá de trás da minha casa tem um pé de desengano. A minha bichinha tá zangada e parece que tá suando. Papai, <laughs> ai, que calor! Calor na Bacurinha. Ah. Ai, papai, que calor. calor! Calor na, na Bacurinha. Ele <laughs> me suado, né? Ele é ah, mesmo. Maria Alcina, é, vem de uma vontade ou de uma necessidade? Vem de uma natureza. É, a minha natureza é de cantora mesmo. Aliás, o teatro me revelou. O teatro, eu olhei um grupo de teatro em cena, falei: é isso que eu quero fazer. Eu tenho um primo, né? Ele faleceu, mas ele é muito presente na minha vida porque a pessoa fica, né? Uhum. Ele era a pessoa que me encaminhava, que me mostrava a revista do rádio, que dizia que eu era uma vedete e eu ia trabalhar na fábrica, mas ele me mostrava todo esse mundo lúdico, né? E foi ele que me levou para ver o teatro. Eu falei: quem é aqui em Cataguases? que faz um trabalho para a gente cantar, dançar, representar. Eu já quis tudo também, né? Uhum. Uma atacado, só já perguntei. Aí ele me encaminhou para Joaquim Branco, um, um escritor, e ele escrever uma... Ele pe... estava escrevendo uma peça, né? Não há vagas. E eu participei e tudo. E aí começa todo o transetê, né? Que me faz chegar até aqui. Ai, que delícia. Ah, é muito engraçado a gente falar de uma coisa já passada, né? Você volta lá. Eu tava lá no teatro, lá no, no clube, foi num clube, no clube social de Cataguases. Como nasceu a Maria Alcina? Conta pra gente. Ah, então, eu trabalhava na Boate Number One, no Rio de Janeiro, nos anos 70, é, e é, de Kruner. E aí eu tinha uns amigos, figurinista, é o Reis, Estênio Pereira, e Carlinhos Prieto, maquiador, maravilhoso, tudo assim, pessoas com uma linguagem diferente, que eu não tinha visto aquela roupa, aquele, aquele jeito nem nada. E eles falaram para mim que a boate number, number one era uma boate de gente né, que chegava e tal, e que eu tinha que chegar também. Aí eu comecei a, a usar a roupa que eles faziam. Uhum. E eu olhava no espelho e falava. Essa não sou eu, eu chorava na frente do espelho, porque realmente não era eu, era outra pessoa. Aí eu falava, peraí, mas quem é que tá aí do outro lado do espelho, que é essa e que eu não conheço? Eu vou investir nessa. Sim. Aí virei Maria Alcinda também. Uma dessas camadas que me chama muita atenção é a questão do gênero, que aliado ao seu tom de voz, carrega dúvidas, né? Você, como você vê isso? Como que isso, você sente isso em relação ao seu trabalho? Ah, então, desde o começo, né? Desde o começo, essa é a minha marca, porque é meu timbre de voz, né? E foi consciente essa construção? Não. Não, não foi não eu fui eu fui me aprendendo a, li, a me lidar comigo mesmo né no sentido de que as coisas foram chegando foram sendo reveladas e, e assim eu saí de casa com 17 anos nem o Rio de Janeiro eu conhecia então Quanto a, mais mais assim mesma entendeu é isso e não é foi por causa só da voz não o jeito de eu vestir quando eu apareci no Maracanãzinho, né Aí deu é homem. A, aliás, até hoje me perguntam se eu sou homem. Às eu vezes nunca respondo. Comigo também, não sei porquê. <laughs> até comigo. Não sei por que será. Ai, que bem. delícia! Eu nunca até, respondo até... o que eu acho tão engraçado. <laughs> até isso a gente tem em comum. Pois Olha é, só. nós somos muito iguais. É. Nós somos muito iguais. Tá vendo? Quero fazer um show com vocês. A gente Vamos. vai dar um jeito de se encontrar. Uma proposta? Eu vi! Eu, eu, ela da, da televisão e uma coisa que me chamou muita atenção que é uma coisa que eu acho que a gente trabalha com isso o tempo todo é o que te move a raiva a raiva. Sim. a raiva a raiva e tu acha que a raiva pode ser um combustível transformador é um combustível é é eu descobri isso também há um tempo eu sou movida à raiva mais um pouquinho ao ódio exato Você tem que <laughs> E é com a gente mesmo, né? não é com nada em volta da gente. É a gente com a gente. É preciso, é preciso às vezes, matar na gente mesma coisas que nos mantêm estagnadas e é, paradas isso. em constante repetição. O que você tem vontade de fazer ainda? Que campos você tem vontade de explorar? Ah, tem uma opção de coisas. É, de música. Vocês, para mim, é foi assim, uma revelação, no sentido de, por exemplo, você tem uma. Eu tenho uma carreira, né? eu vou fazer 50 anos de carreira quase, né? daqui a pouco, daqui a dois anos. Aí eu vi vocês, aí eu falei, nossa, que demais! Eu sou igual a elas, eu quero! <risos> <risos> Entendeu? Por exemplo, parte musical, assim, e eu gosto disso. Eu, eu preciso dessa. Dessa coisa mo mo que motiva, assim, sabe? Eu acho isso maravilhoso, assim, quando a gente tem essa... Que olha... É igual o teatro, né? Que eu te falei, né? O outro te revela, uhum. né? Sim. Então, isso... E todas as coisas da vida, naturalmente, né? Eu quero voltar... É, quero fazer aula de dança. para dançar, porque... Nossa, tudo hoje é muito a coisa da dança, do corpo, né? O corpo. O corpo. Você é apaixonada pelo seu corpo? deixa ela aqui eu vou conversando com ele eu vou oh, meu filho tá, tá mal tamo mal né mas vamos tocar como mal como mal não vezes agora eu tô emagrecendo mas assim no sentido de eu tô um pouco eu já fui mais dinâmica Entendi. então eu quero voltar esse esse dinamismo entendeu uhum. então mas eu vou levando eu não, não sofro mais essas coisas. Então tem muita coisa pra fazer. Na parte sexual, tem uma porção de coisa que eu tô com vontade de fazer. Nossa, é o que eu mais tenho. Então, hum. é isso Nossa, que eu mais seu tenho. se eu tenho pendência é sexual. Que não hum. vai ser resolver mais nem nessa vida, viu? Vou ter que voltar Não, mentira, mentira, mentira. Ai, tá difícil. Ai, você Cara, é não assim. Você acha o quê? Tá que a difícil. gente. Ah, quem olha pra gente acha que a gente é uma safada, cachorra sem não, vergonha. Não e é somos, sim. somos, e mas somos gente... sim. Mas a gente não é praticante. A ah, gente, é? nós somos as piranhas não praticantes. Exatamente. Ah, mentira! É, eu não sou a piranha não praticante. Você precisando... também. Ai, a gente tem tanto em comum. Nossa. Ai, muito vou fazer um grupo vou... no WhatsApp. É, vou <laughs> ia falar Morgia, mas pode ser também. Bom, é, é que hoje dia vai ser mais difícil, mas no grupo de WhatsApp, eu acho que tá mais próximo. Mas se o só começar já nós três, já tá... Já, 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 amor... já, não, já não, é o amor... amor... já, amor... já é o mordia, já é o Saiu do dois, já é amor... Eu prometi pra mim uh, três anos atrás que quando eu fizesse 68 por aí, ia começar a ficar mais safada, mas não deu ainda. Não deu, não deu não. tempo. Ah, não deu. O não que deu falta? ainda? O que não falta, falta, ficar mais... falta encarar. Às <laughs> vezes eu dou uma avançada, aí eu falo com a pessoa assim, a pessoa. Pô, eu conheço sua voz. Aí fala e tal, não sei o quê. Aí, ah, você, é fulano. Aí ah, eu falo sim. Eu não, não tenho uma pessoa pra me botar em outro ah, lugar. Às vezes eu, eu falo que eu sou sócia. Eu É para... isso que eu tenho que começar a. Eu, eu começo a fazer, aí a pessoa fala assim: minha mãe é só fã! <risos> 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 aí fudeu total! Aí eu saio fora! <laughs> e se você pudesse dar um conselho pra Marinha, Mariazinha! A Alcininha lá, lá de trás, que estava começando a sonhar em viver de arte, a cantar, <laughs> a subir no palco. Qual seria esse conselho? Ah, eu acho que eu, eu agradeço, porque a, a, a menina que ficava na cozinha, na mesa da cozinha, sonhando, e realizou. Aí eu agradeço. E essa menina tá realizada. Estou aqui com vocês, entendeu? Mas... Ai, adorei também, gente. Ai, amo. <laughs> Bom, e é nesse clima de calor na bacurinha. bacurinha. <laughs> Eu estou me sentindo a bacurinha completa. Eu sou Pronto. a própria bacurinha. Pronto. Eu tenho que terminar esse programa pra secar minha bacurinha, no caso. <laughs> então é com esse amor que terminamos a transmissão de hoje com, com Maria Alcina! Alcina complicada nossa, nossa orgia. Vamos combinar a nossa orgia. Nossa a orgia. Parceria. Claro, claro. A tá filmando, é. orgia. orgia. Era física que eu tava falando. A orgia. A vida é uma orgia, orgia né? Orgia é o nome é da música. É isso. Perfeito. Gostou? Amei. E aí ele nasce cá no chão. É o grande Otelo, né? É. Ma mas o pai é a mãe dele? Não, a mãe é a mãe, mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Não parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.